E aí, seus putos? Bom, tinha muita gente me enchendo o saco, né, para fazer vídeos de outros emuladores. Qual é o problema nisso, né? Eu não estou tendo muito tempo para fazer vídeos de outros emuladores, né? Porque tem que pesquisar, tem que fazer um monte de coisas, né? E eu não quero ficar passando para vocês informações erradas, né? Mas vamos lá. Eu vou tentar mostrar a vocês como está indo a emulação do PlayStation 3, tá? Diminuir aqui. Então, esse aqui é o site oficial do RPC S3, né? E para quem não sabe, né, como é que se faz download aqui, tem gente que vai ter dúvida nisso. Eles vêm aqui, ó, nessa barrinha aqui, tem aqui, ó, downloads, etc. Bom, eu já baixei o emulador, né? Dark Souls parece que está sendo jogável. Tem outros jogos que estão tá sendo jogáveis, tá? Eu só baixei o Dark Souls, não, o Demon Souls, né? Eu só baixei o Demon Souls e vou mostrar a vocês como ele está rodando. Pelo menos para mim, tá? Eu fiz todas as configurações possíveis, já fiz tudo. Deixa eu ver aqui só uma coisa. Não está aparecendo aqui. Eu ia diminuir o som. Bom, o que acontece quando a gente tenta rodar o Demon Soul? Né? Tá ali. Eu já baixei tanto a versão em ISO, né, no caso, que é essa aqui, e tanto a instalável PKG, tá? Todas as duas dão o mesmo problema. Nessa parte aí deveria aparecer aqui. Como é que eu posso explicar? O load do Demon's Souls. Mas o que acontece? Já tentei várias coisas. Já botei do jeito que tem que ser a configuração. E fica dando esse tipo de erro aqui embaixo, tá? Não estou conseguindo rodar o Demon's Souls. Mas tem outros jogos que eu consegui rodar. Que nem tá na lista, se eu não me engano. Deixa eu só tentar achar aqui nessa mutueira de HD aqui. Mas eu acho que tá aqui. Ó. Rayman. Esse eu consegui fazer rodar. Tá? E rodar com uma qualidade assim, razoável. Aí, ó. Deixa eu só botar para vocês o MSI. Para vocês terem noção de como que tá rodando, tá? Não sei porque fica aqui embaixo, mas depois eu vejo isso. Eu acho que eu nem botei no controle, eu acabei botando aqui no. Tá no teclado ainda. Bom, eu poderia melhorar aquele negócio ali do MSI Afterburn, só que tem um problema, eu não vou ficar mexendo nisso, porque depois estraga lá no CMU. E são poucos jogos que eu tô conseguindo rodar, pelo menos que eu testei, né? Ó, rodando aí. Gente, está em 60 frames, porque eu cravei ele em 60 frames, mas fica dando 180, 190 frames aqui. Já tiro ali, o som ainda está bugado, mas a velocidade do jogo aparentemente está legal. Cacete. Bem mole ali. Se não me engano, o full screen fica pior do que o
Não sei. Posso... Ah, porque eu botei em 720. Vou fazer o seguinte, vou botar em 1080p. Vamos lá. Vem aqui, settings. Graphic OpenGL. 1080p. Frame limit. Eu vou tirar, vou deixar off, tá? E eu tô deixando isso tudo aqui ligado. Isso aqui vem desligado, tá? Vou tirar o V-Sync. Só pra gente ver como é que fica. Em 1080p. Aparentemente está rodando bem aí. Cabelo despenteado, acabei de tomar banho agora. Mas não esquenta a cabeça. O negócio é fazer vídeo. Ah lá, agora eu trouxe para colar certinho. Acho que era a resolução. Tá mantendo ali os 60, né? Mas eu não sei o que que eu fiz pra manter. Agora fica melhor o gráfico. Eu não lembro o que que eu fiz pra tirar o cravado ali em 60. Dessa forma aí, com esses erros gráficos, né? Pelo menos esse jogo aqui. Yay! Olha, gente, por enquanto,
Eu só tenho esse jogo, porque os outros jogos eu tentei... Tá apertando? Eu nem coloquei esse jogo no controle ainda. O emulador no controle. Eu voltei no mesmo lugar. Bom, gente. Emulador de PlayStation 3. Tá rodando isso aí. Super Street Fighter também tá rodando. Consegui rodar ele. O negócio é o som aí que vai ficar meio alto. Ai, deixa eu ver aqui se tem como baixar. Acho que agora ficou melhor. Ó. Jamaica. Fazer dois jogos aqui e depois eu vou tentar pesquisar mais, estudar mais o emulador. Porque... Como assim, cara? Um teclado, hein? Um teclado. You win. Claro, o primeiro é sempre fácil. Eita. Ai, socorro. Pelo menos ganhei. You win. Bom, 1080p. Estamos vendo ali umas bordas ali, não sei porquê. Acho que tá funcionando. China. Eu ainda tenho que baixar outros jogos, né, na PSN Store. Pra testar, mas vai demorar. Eu vou... Forte. Eu tenho que botar isso no controle. Tentando ganho especial. É forte, eu não sei onde está forte. You lose. Bom, gente, fechando esse vídeo aqui, dá para vocês verem como está o emulador de PlayStation 3. Esses dois joguinhos aí, né? Espero que possa ter matado a vontade de vocês saberem como está o emulador de PlayStation 3. Sei que tem mais vídeos aí pelo YouTube. Mas depois eu vou ver se eu baixo do Xbox. Vou testar outros jogos aqui no emulador de PlayStation 3 também. Né? E é isso, galera. Tá? Grande abraço aí a todos. Fui!